Bom, gente, primeiro agradecendo aí o e-commerce Brasil pelo convite, falar com a turma aqui sobre e-commerce, sobre jornada digital, sobre tecnologia, é sempre um prazer. É um evento muito requisitado, esperado o ano inteiro, e ainda poder trocar essa ideia aqui com o Nasser e com o Vilela no final é sempre enriquecedor. O Nasser pediu para eu falar sobre como funciona uma jornada para uma companhia de tecnologia, né? Se pular o primeiro slide aqui para a gente, eu já posso começar. Acho que o grande ponto aqui, falar um pouco da Localiza antes. A Localiza é uma das maiores rent-a-cars do mundo, é líder no, na América Latina. Então, a gente está aí presente em 5 países, 612 lojas de aluguel, mais a nossa operação de seminovos. E é um player que muito tradicional, 48 anos de existência, 4 empreendedores mineiros que acharam que era um super negócio comprar alguns Fuscas financiados há 47 anos atrás, e isso deu numa das maiores rent-a-cars do mundo. E uma companhia que passou por todos os paradigmas possíveis e imagináveis de gestão de tecnologia, como vocês imaginam. Então, desde 2019, a gente vem numa transformação muito clara que começou primeiramente com a gente definindo qual era a ambição digital para essa transformação. E esse slide é um slide que a gente usa muito aqui internamente com todos os nossos times, e ele define um pouco para onde que a gente quer ir e como que a gente vai se guiar durante essa jornada, que obviamente não é de 6 meses, 1 ano, é uma jornada plurianual. Então, a nossa visão é ser um dos melhores laboratórios de tecnologia e ciência de dados da América Latina, encantando nossos clientes e transformando nosso negócio por meio de um time de alta performance com cultura Localiza. E a gente vê 3 grandes motivos e aspirações para digitalizar. Digitalizar para encantar o nosso cliente, nosso colaborador, para ser uma forma de operar o nosso negócio, né? Afinal, o celular está na mão hoje de toda a nossa operação para poder fazer a gestão de todos os nossos ativos. A gente está falando de uma frota de mais de 300 mil carros. E digitalizar também para gerar novos modelos de negócio, com alguns viabilizadores, que eu vou contar um pouco para vocês depois. O Ágil em Escala, que a gente hoje trabalha já com todos os nossos squads rodando no framework Ágil, com novas competências, competências que a gente ainda não tinha antes de 2019, e a gente vem desenvolvendo, com um foco muito grande em gente e cultura. Então, uma companhia de 48 anos, uma cultura muito forte e que a gente queria disseminar numa área nova em expansão, e com inovação aberta, que a gente tem se conectado muito com startups. Adquirimos algumas no, no, nos últimos 2 anos, e a gente também promove aqui o Orbi Conecta, que é um hub de conexão com as startups da região aqui em Belo Horizonte. E como que a gente mede esse sucesso no meio do caminho? Através do encantamento do cliente, que é um dos nossos principais valores. Cliente é a nossa paixão. Através de produtividade e custo, então isso é muito importante para a escala do nosso negócio. Através de novas receitas, principalmente as oriundas de modelos digitais novos. O engajamento do time, porque a gente acredita que o engajamento do time é super importante para essa construção de longo prazo. Confiabilidade técnica, né? Conseguir evoluir a parte de gestão de operação e disponibilidade, performance das nossas aplicações. E um pipeline de releases mais frequentes. Eu não vou falar de todos aqui, mas eu fiz um pincelado sobre 3 pilares que eu queria discutir aqui com vocês, e depois a gente vai para o bate-papo com o Vilela e com o Nasser. Então, a gente acelera a transformação da Localiza em 2019 em cima de 3 grandes pilares: o modelo operacional, ou seja, o jeito que tecnologia está inserida no negócio, como que a gente trabalha hoje em dia e como que a gente transformou esse modelo. Eu vou contar um pouco para vocês. Tecnologia. Então, como que a gente precisa atualizar e por que que a gente precisa atualizar um stack tecnológico que reflete um pouco a idade da empresa, né? Eu até brinco aqui, a gente contratou muitos desenvolvedores, até brinco com a galera, às vezes o pessoal reclama: ah, poxa, mas tem que mexer num legado. O legado é o que trouxe a gente até aqui, fez da companhia uma das maiores no setor no mundo. A gente não precisa, né? A gente tem que trabalhar para dar uma aposentadoria digna para ele, mas ele faz parte do nosso negócio, do nosso sucesso até aqui, e tem uma transformação grande em curso. E também a parte de gente e cultura, que eu acho que é um lance muito importante. Como eu contei, uma cultura muito forte de uma empresa muito tradicional e uma área de tecnologia que vem expandindo muito nos últimos 2 anos e contratando muita gente nova. Então, esse onboarding é muito importante. Aí eu vou falar um pouco desses 3 grandes pilares e depois a gente entra no bate-papo com o Nasser. Próximo slide, por favor.
Então, onde que a gente estava em cada um desses pilares e como que a gente está hoje? Então, o modelo, nosso modelo operacional em 2019, a missão da área era uma área de tecnologia que recebia e entregava pedidos. Então, nada diferente, não tem certo e errado aqui, né? Às vezes a gente em tecnologia para vender o novo mata o velho, né? E não necessariamente a gente precisa fazer isso. Acho que tem necessidades diferentes de tecnologia em empresas diferentes. E empresas que têm touchpoint com seu cliente, como a Localiza, a gente acredita que esse modelo onde tecnologia não está embarcado no como competência core do desenvolvimento dos negócios da empresa, a gente não acredita nisso como sustentável para o longo prazo. Então, em 2019, a gente tinha uma área que recebia e implementava pedidos, a gente tinha times orientados a projeto, com muitas mudanças de contexto, então o time grupava ali uma quantidade de pessoas, criava um projeto, colocava no ar e iam para outro escopo. E a gente tinha, e fora o escopo do projeto, a gente tinha uma baixa responsabilização com o resultado. Então, era muito entregar projeto que foi pedido por outras pessoas, muitas vezes muitas vezes não, em 100% dos casos, com desenvolvimento terceirizado. Como que a gente está em 2021? Então, a gente fez um grande processo aqui de 19 para frente, de mapear toda a cadeia de valor de todos os negócios da companhia, trouxemos algumas consultorias estratégicas para apoiar a gente, e a gente foi lançando um modelo novo, que é baseado na orientação a produto e não mais a projeto. Então, primeiramente, a gente tinha uma área de tecnologia que estava muito orientada a projetos, como eu falei. Hoje a gente está orientado ao delivery, né, à cadeia de valor do nosso negócio. A gente mapeou toda a cadeia de valor, colocamos os times nas cadeias de valor, times pequenos, multidisciplinares, integrando tecnologia com os times de operação daquele negócio onde tecnologia começaria a se envolver no desenvolvimento. A gente adotou uma prática ágil aqui como modelo de gestão. Aí aqui a gente fala muito de frameworks, fala de Scrum, de Less, de Safe, mas na minha cabeça isso são tudo padronizações. Acho que a gente tem que entender que tipo de metodologia, que tipo de approach que você pode ter. Dependendo da cultura da sua empresa, mas levando em consideração principalmente o manifesto ágil, e a gente fez muito disso aqui, então a gente brinca que o que a gente roda aqui é inspirado no Safe, mas não é exatamente o Safe. E a co-construção desses negócios e do desenvolvimento dos negócios da companhia, através da lupa de tecnologia, integrando as competências de tecnologia, produto, engenharia, design, agilidade, com a parte de operação dos negócios da companhia. Então, 2 anos e pouquinho depois, hoje somos 85 squads, divididos em 14 tribos, nosso time cresceu, a gente só trabalha no modelo de agilidade em escala, na parte de desenvolvimento dos produtos digitais, e a gente tem levado o ágil para outras áreas de gestão da companhia, para áreas que às vezes têm até pouco contato com tecnologia, mas a gente está querendo, uma das nossas missões é disseminar esse jeito de pensar, inclusive para operação. Talvez um framework ágil não se aplique, por exemplo, à gestão de call center, mas o manifesto, os valores ágeis com certeza se aplicam. Então a gente tem tentado disseminar na companhia essa prática. Próximo slide, por favor. Em tecnologia, especificamente, não adianta a gente montar um canhão de business agility, que nem a gente tinha, que nem eu comentei no slide anterior, um modelo ágil de auto-integração, de ciclos trimestrais de OKRs, onde os times combinam junto a estratégia dos produtos e o roadmap, se a gente não adaptar também o nosso stack tecnológico. E nosso stack tecnológico reflete um pouco da idade da empresa e a gente vem numa velocidade muito grande de transformação. Então, primeiro ponto, a gente até 2019 dependia exclusivamente de fábricas de softwares terceirizadas, parceiras nossas, que faziam todo o desenvolvimento. A gente não tinha uma visão de arquitetura corporativa e de como que essas aplicações deveriam crescer, ser construídas, se integrarem e tudo mais. E a gente tinha uma infraestrutura que era majoritariamente on-premises, data centers, e que isso também trazia uma parte do uma dificuldade adicional para a gente conseguir acelerar e entregar mais valor para o negócio com mais velocidade. Aqui em 2021, a gente internalizou o capital intelectual técnico em larga escala. A gente ainda tem algumas empresas parceiras nossas, mas hoje trabalhando no modelo que é o modelo da Localiza, trabalhando no nosso escritório,
não projeto fechado, que nem a gente tinha antes. Então, o flow é nosso, processo técnico de gestão e tudo mais. São empresas parceiras que ajudam a gente a ampliar o horizonte e tudo mais, mas hoje é menos de 10% da nossa capacidade instalada técnica, né? Principalmente nossos times de engenharia de software, né? Nosso time de produto e todos os restantes times é tudo colaborador localiza. A gente acredita muito nesse modelo, é uma forma muito mais rápida e eficiente de integrar o propósito da empresa com o colaborador, e a gente tem evoluído muito nesse sentido nos últimos 2 anos e meio. A gente criou uma arquitetura de referência que orienta e dá autonomia para as tribos e para os squads sobre como começar uma aplicação nova, como seguir o processo de desidratação do legado que a gente vem fazendo. E a gente criou um agnosticismo técnico aqui, onde a gente quer cada vez mais usar a tecnologia que seja mais importante e relevante para resolver o problema que a gente tem no negócio, e com uma forte migração desses workloads para a cloud, onde a gente acredita que a gente vai gastar menos tempo administrativo, vamos usar mais ferramentas, mais platforms as a service, mais coisas que vão facilitar o nosso desenvolvimento e a nossa evolução. Então, aqui, só para vocês entenderem, nesses últimos 2 anos, a gente construiu mais de 500 aplicações novas em cima dessa nova arquitetura de referência, todas construídas dentro de casa com esse nosso time em todos os negócios da companhia. Próximo slide. E o terceiro e último pilar, gente, é o pilar de gente. Então, em 2019, a gente tinha um quadro de colaboradores reduzido para o tamanho da nossa empresa. A gente tinha menos de 200 colaboradores, a gente tinha quase esse contingente, ou até mais, de empresas terceirizadas, parceiras, executando projetos para a gente na época. A gente veio internalizando e entendendo que a competência de tecnologia é uma competência core para o desenvolvimento do negócio da companhia. A gente tinha competências focadas no modelo operacional que a gente tinha antes, então a gente tinha um time basicamente de gestão de projetos e gestão de fornecedores, de parceiros, e a gente tinha a escassez de algumas competências digitais, né? Competências novas do mundo de tecnologia e que são muito importantes para a evolução, principalmente dessas empresas que eu comentei com vocês, que têm touchpoint direto com o cliente na sua. Para oferecer os seus serviços ou seus produtos. Como que a gente está hoje em 2021? A gente criou a marca do Localiza Labs, que é o jeito que a gente chama o nosso time de tecnologia aqui na Localiza, que criou um grande engajamento com os colaboradores nessa jornada de transformação. A gente teve que fazer uma série de adaptações na cultura da companhia, no jeito de ser e agir e vivenciar a companhia, para que a gente fosse atrativo para essas novas competências e para profissionais que tem uma outra visão de empresa, de relacionamento profissional. Então, a gente mudou um monte de coisa, dress code, horário, home office, etc. A gente teve que adaptar os modelos de gestão que a gente tem para a companhia, e a gente vem experimentando muita coisa no Labs, que vira, às vezes, o um modelo para a gente gerir outras áreas. Então, o time de gente é um time mais parceiro do time de tecnologia aqui nessa jornada de transformação dentro da companhia. Então, hoje a gente tem um ciclo de desempenho que a gente está testando no Labs antes de expandir para todas as áreas. A gente refez toda a estrutura de cargos e salários. A gente fez um processo muito grande de disseminação da cultura localismo, uma cultura de uma empresa sólida, muito forte, com valores e propósitos muito fortes. E, poxa, uma área onde a gente contratou muita gente. Então, nada mais justo do que a gente fazer esse onboarding e a gente fala transfusão de sangue verde para essa turma nova que está chegando, e novas competências que antes a gente não tinha, né? Então, hoje a gente tem um time de produto gigantesco, hoje a gente tem um time de desenvolvimento e engenharia que a gente não tinha, antes a gente tinha um time de PMO, de gestão de projeto, hoje a gente tem um time de agilidade, antigamente a gente fazia nossos softwares, quem pensava em usabilidade, em writing, em research, uma segunda competência dos desenvolvedores das empresas parceiras. Hoje a gente tem um time de design grande aqui, a gente tem evoluído muito na agenda de dados, construímos um time de liderança muito forte. Então, aqui em gente, a gente acredita que é o nosso principal foco para que a gente transforme os negócios da companhia, se solidifique cada vez mais como uma área protagonista no desenvolvimento dos negócios da companhia, porque afinal o celular está na mão de todos os nossos clientes e também dos nossos colaboradores na nossa operação, então tem muita oportunidade. E a gente acredita que isso aqui é o que vai diferenciar a gente no longo prazo,
porque a gente não faz nada se não for através de pessoas. Então, nosso time hoje, 2 anos depois, mais que triplicou. Então, já somos mais de 800, quadruplicou. Somos mais de 800 colaboradores hoje no Localiza Labs, em todos os times que compõem esse guarda-chuva de tecnologia. Então, os times de produto, engenharia, agilidade, infraestrutura, operação, dados e design, trabalhando muito próximo das áreas de desenvolvimento de negócio. E aí vocês podem estar se perguntando: tudo bem, mas tudo isso que vocês fizeram, qual foi o resultado? Porque uma das coisas mais importantes aqui de um processo de transformação digital, um processo de transformações digitais que chegam a 2 anos e pouquinho de jornada, como a gente está chegando agora, e que seguem em empresas que continuam continuamente, que continuamente conseguem se transformar. Eles só se dão através de um cenário onde você implementa inovações, implementa transformações, colhe resultado. Implementa transformações, colhe resultado. Esse ciclo se abastece para que transformações mais perenes e mais de longo prazo tenham sucesso. Então, tem diversos OKRs, diversos indicadores que a gente acompanha aqui dentro o sucesso dessa transformação, mas como a gente está falando de uma empresa pública, a gente não pode abrir alguns para vocês. Mas tem um, que é o próximo slide, que eu queria dividir com vocês, que para mim é o indicador-chave de todos os outros indicadores de negócio que a gente, nesses 2 anos, impactou os resultados da companhia, que é o clima do time de tecnologia. Então, em 2019, a gente tinha um clima aqui, acompanhado por uma empresa parceira que acompanha várias empresas no mercado, de 74. Hoje o nosso clima é 84, então hoje a gente é P90 entre as empresas do Brasil no, na área do Labs. E quando a gente chegou, a gente implementou um Employee Net Promoter Score, um Net Promoter Score do nosso time e dos nossos colaboradores, e a gente tinha nota 43, e hoje, em 2020, a nota é 83. Então, para mim, isso aqui é o grande indicador que impacta todos os outros indicadores de negócio que a gente foi capaz de influenciar e alavancar, trabalhando muito próximo com os times de operação de cada negócio da companhia. Então, próximo slide, por favor. Então, overall aqui, eu tinha 20 minutos, fiz em 18. Aqui tem o meu contato no LinkedIn, o Medium do Localiza Labs, acessem lá. Entre em contato, é muito bom a gente fomentar essa rede, trocar figurinha. Com certeza, muitos de vocês têm outras experiências aqui para trocar e vai ser um prazer continuar conversando com vocês. E aí, gostou do vídeo? Então não deixe de curtir e compartilhar. Aqui do lado tem duas sugestões que você pode gostar. Até a próxima!